Vai. Tá gravando. Tá gravando. É isso mesmo, aqui ó. Tá? Torcida 19 da Corinthians, se quiser representar aqui ó, no Centenário, na Praia da Nera. Aí, essa vai pro YouTube. Vai. Tava pra todo mundo, louco! Aqui é só a bandeira que é todo mundo louco. Ó, Robert. Robert. Pode fazer outra. Já deixa, tá na hora. Vai, caralho. Vai. Tradição. União.